Aí, olha só. Obrigado aí pela presença de todos aí, tá? Porra, obrigado mesmo. Foi o primeiro campeonato que nós tivemos aqui. Graças a Deus correu tudo certo. Aconteceu esse equívoco aí com o time do Juiti. Mas a gente usa o regulamento. Se não tivesse o regulamento, ia ser a moda, vamos embora. Mas tem regulamento. Então a gente tem que usar o regulamento. Felizmente, eles não usaram. Não, meu parceiro, eu não posso fazer nada. Tem galera no jogo? Perderam no regulamento. Felizmente é assim. Amigo, tem que ser assim em todos os lugares. Senão não dá certo. Gostei do apoio aí do Douglas, do William e dos outros times a mais e da equipe de vocês. Estou todo mundo de parabéns. Valeu, rapaziada? Quero bater uma palma de palma aí pra todo mundo aí. Valeu? E agora, pra gente você ficar e pra gente fechar, quero que todo mundo... Aí, dá licença aí, ô, sem educação. Obrigado, tá? Aí, pra fechar o chave de ouro, eu quero fazer uma oração aí, tá? Todo mundo respeitar esse momento, tá? Porque o time do Belo ganhou no WO, então nós vamos dar o tempo e vamos fazer a nossa preleção, o William com o time dele mesmo. Douglas, é só um pouquinho de compreensão pra você, pra depois a gente fazer a premiação. Valeu, Douglas? Valeu. O time de vocês, tá? Tá. Você esperar a final aí com o seu time aí, que tem um cachorro quente, tem um Guaraná. Valeu, meu parceiro? Valeu. Obrigadão pela compreensão. Então vamos fazer aquele momento agora aí, tá? Respeitando todo mundo, quem quiser fazer a oração. Quem não quiser também, por favor, em silêncio, tá? Vamos lá, todo mundo junto aí, valeu? Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós, vosso rei. Seja feita a vossa vontade. Assim na terra como no céu. Pão nosso